Um caminhoneiro conhecido no meio policial por furar frequentemente os pedágios foi detido na manhã de hoje na altura do quilômetro 111 da rodovia Castelo Branco, em Boituva. De acordo com a polícia rodoviária, olha o caminhão aí. A detenção aconteceu após uma fuga do motorista. A evasão de hoje foi a de número 161. Durante a revista ao veículo, os PMs encontraram um dispositivo que recolhia a placa do veículo para que ele não fosse identificado. O caso foi apresentado na delegacia da cidade. Um incêndio atingiu no fim da madrugada de hoje uma empresa de soluções ambientais no bairro Aparecidinha, em Sorocaba. De acordo com o Corpo de Bombeiros, a indústria funcionava no momento do fogo. Um vigilante percebeu as chamas e acionou a corporação. Cinco equipes dos bombeiros foram ao local e controlaram as chamas, que destruiu um galpão de aproximadamente 750 metros quadrados. Você está vendo as imagens aí. Ninguém ficou ferido, por sorte. As causas do fogo serão investigadas. A mesma empresa foi atingida por incêndios em 2012 e também em 2010. Pesquisar o preço dos produtos antes de ir ao supermercado pode render uma economia de até R$ 2.000 por ano. Você sabia? É o que revela uma pesquisa feita em 16 estados brasileiros e também no Distrito Federal. São gerações diferentes, mas a economia é a mesma. É uma questão de estilo de vida mesmo. Se você procura, você acha e fica fácil. Depois que o Caio nasceu, a conta do supermercado da Mariana aumentou e ela teve que aprender a pesquisar. Dia de sacolão aqui, a batata é um e pouco. Falei, nossa, um e pouco, mas isso quer dizer o quê, né? Eu não sei quanto é que custa uma batata. E daí eu cheguei no mercado que eu costumo frequentar e olhei a batata 8 e pouco. Eu quase desmaiei. Seja gastando sola de sapato ou na tela do celular, pesquisar é fundamental. Um levantamento feito em 23 cidades brasileiras mostrou que um mesmo produto pode variar de preço em até 170% de um supermercado para o outro. Uma economia que no final de um ano passa de R$ 2.000. Nossa pesquisa demonstrou, né, que na mesma avenida, ao atravessar uma rua e andar alguns metros, o consumidor consegue encontrar preços bem mais baratos. Um exemplo, numa mesma avenida em São Paulo, os preços podem variar até 31%. E se a diferença é grande no mesmo bairro, imagina de um estado para o outro. O carrinho cheio vai de quase R$ 400 em Vitória a mais de R$ 600 em Brasília. E para facilitar a busca, os aplicativos de celular são uma boa alternativa. Baixa um aplicativo, dá uma olhada, você já consegue ter uma ideia do quanto você pode economizar ali. Vale muito a pena. Sempre vale a pena, não é? A seguir, a primavera chegou no fim desta manhã. Daqui a pouco você acompanha uma reportagem sobre a chegada da estação mais colorida do ano. Até já. A primavera chegou no fim da manhã e com ela nossos dias ficam mais coloridos. Por falar em primavera, vamos até o Museu da Estrada de Ferro Sorocabana, em Sorocaba, porque lá vai ter um evento, não é isso, Pedro Torres, que marca a chegada da Estação das Flores, por que não? É com você. Pois é, Barazal, é a 10ª primavera dos museus aqui em Sorocaba. O Museu da Estrada de Ferro Sorocabana está aqui atrás, então é uma atração gratuita, né, cultural, com apresentações de filmes e também workshops. Hoje, às 7 horas da noite, tem a exibição do filme Que Horas Ela Volta, da diretora Ana Mulayer. E amanhã, ou melhor, na sexta-feira, dia 23, às 14 horas, tem o workshop Recursos na Mediação para Públicos com Deficiência Visual, com a artista Aline Janice, aborda toda essa questão da inclusão social. Enfim, são dois eventos muito interessantes aí promovidos pela Prefeitura de Sorocaba. As inscrições, Barazal, são feitas por telefone 3227-2825. O Museu da Estrada de Ferro Sorocabana fica na rua Doutor Álvaro Soares, 553. O bairro é Jardim Mailasque. Então, além da primavera que chegou, também está chegando o fim de semana e, com isso, as atrações culturais. A primavera chegou hoje por volta, ou melhor, exatamente às 11 horas e 21 minutos. E com ela, como você disse, muita esperança, alegria e principalmente as flores bonitas que estão brotando. A gente fez uma reportagem especial e a gente vai acompanhar agora, Barazal. Prepare-se para curtir dias mais longos. Aproveitar mais, trabalhar mais, aproveitar a vida.
À tarde dá para se passear, para descansar e saber dividir. Chegou a época em que a luz do sol, aos poucos, ganha espaço das noites mais longas. O fenômeno, quando o dia tem a mesma duração da noite, é chamado de equinócio. Quando ele acontece, é sinal de que a primavera começou. E foi hoje, às 11 horas e 21 minutos do horário de Brasília. Por mais que você queira ficar para baixo, a primavera te eleva. Sabe, ela te dá uma força, ela te dá assim um modo de carinhar diferente. Quando você passa numa árvore que vê todo aquele enfeite que a natureza colocou, que coisa melhor. Além de permitir que a gente admire por mais tempo tudo o que a natureza tem para nos proporcionar, a luz do sol está lá como fonte de energia. Não é à toa que muitos especialistas consideram essa como a estação da felicidade. Primavera é a estação da vida, da reprodução, né? Ou seja, as plantas começam a florescer. A flor, o que é? A flor é o órgão reprodutivo da planta, né? Os animais, muitos estavam com menos deslocamento, menos movimentação. No período da primavera eles começam novamente a cantar, a se movimentar mais, porque é o período da reprodução, né? As flores também aproveitam. Veja só como ficam as rosas, mais vivas. Parece que elas esperam o ano todo para esse momento. E tem lugar mais apropriado em Sorocaba para se maravilhar com tudo isso do que o Jardim Botânico. E cada flor tem uma beleza diferente, que contagia, né? A Ana é a prova de que a chegada da primavera transforma as pessoas. Eu vou em qualquer lugar que tenha uma plantinha, já para mim é uma renovação tão grande, assim, sabe, de acreditar que coisas boas vêm e vão vir. No meio do jardim dela, o primeiro sinal de que daqui para frente só vai brotar alegria. Que a primavera traga muita esperança para todos nós. Que lindo, a primavera é tudo de bom, não é mesmo? Olha, evidentemente, nós vamos encerrando o jornal de hoje, dizendo que daqui a pouco tem a propaganda eleitoral no rádio e na TV, melhor dizendo, na TV, né? No rádio também tem, mas não é agora. O Manchete da Cidade, então, vai ficando por aqui. A seguir, então, você tem a propaganda eleitoral obrigatória na TV e logo depois o Futebol Esporte Show com o Marcel Capretes. Às 7h20 da noite, você vai conferir o Noticidade com Jaya Von Rank. Olha, como eu prometi no começo do jornal, a gente vai embora com imagens ao vivo lá de fora, da região central de Sorocaba. Eu prometi que ia mostrar o movimento no carro, na rua, porque hoje é o Dia Mundial Sem Carro. As pessoas deveriam ir de carona, pegar o transporte público para, evidentemente, estimular um trânsito mais tranquilo, com menos carro. E você está vendo nesse momento ali na região central, como é que está pelo menos ali. Aí é uma rua que dá acesso, ou você vai para o centro de Sorocaba ou você volta para Dom Aguirre, para a marginal, não é? E é assim que está o movimento neste instante lá. Estamos ao vivo, estamos indo embora. Que você tenha uma ótima quinta-feira. Primeiro dia de primavera. Um grande abraço, fique em paz, seja feliz.